Olá pessoal, meu nome é Kelly, você está no canal Artes Lorena 2. Hoje eu vou ensinar para você mais um modelo de pistilo de copo de leite. Gente, esse aqui é o mais fácil de todos. Qualquer pessoa pode fazer, desde que você tenha esse pentinho. Gente, essa ideia aqui, a Rosimeire, ela postou uma foto lá no meu grupo do WhatsApp, né? E eu já tinha visto há muito tempo atrás no Pinterest, mas eu não me lembrava mesmo dessa ideia. E eu tinha feito aquele outro aulinha, né, do pistilo do copo de leite. E depois que a Rosemary postou a foto, eu falei, caramba, eu vou atrás dessa escovinha. Então, eu vou explicar para vocês como que eu fiz super fácil, gente. E seu pistilo vai ficar super natural. De todas as ideias, essa daqui é a melhor. Você pode ter certeza, gente. Peguei a massa de biscuit, eu tô usando a massa branca, né? Que era a que eu tinha, mas aí vai ficar o seu critério, de acordo com a cor que você vai precisar usar, né, gente? Ali eu peguei um fio de antena, aquele mais fininho que eu já tirei. Só vou fazer um buraquinho aqui na minha cola. E lembrando, se você não for inscrito no canal, se inscreva no canal. Deixe seu like agora no início do vídeo, porque é muito importante, ajuda bastante. Curta, comente e compartilhe nas suas redes sociais, tá bom? E se você fizer, me marca lá no Instagram, @artslorenas2oficial. Se você não me segue, me segue lá, porque eu sempre tô postando lá primeiras novidades, tá? Gente, aqui eu enrolei, tá vendo? Tô enrolando aqui. Esse movimento é fácil, não tem segredo. Ele ficou aqui aproximadamente de 8 centímetros. Eu enrolei mais um pouquinho, porque eu queria mais ou menos uns 9 centímetros esse pistilo. Aí ele deu 8,5, eu deixei, né? Porque como eu ia fazer o outro processo ainda, eu tinha certeza que ele ia esticar mais um pouquinho. Aqui eu peguei esse arame, né? Que é de internet. Mas você pode estar usando arame encapado, que é nessa condição que é até melhor, porque ele fica bem durinho. Ou você pode já enrolar o arame já na massa, né, gente? Que aqui eu fiz ao contrário, fiz o pistilo para depois enfiar o arame. Mas como a massa é molinha, não tem segredo, né? Se ali você vai, se deformar um pouquinho, você passa a mão ali de novo, ó, modela de novo, não tem problema nenhum. E olha como ela vai ficar desse jeito aqui, tá, gente? Aí, gente, a dica é essa escovinha aqui. Sabe aquelas escovinhas que as pessoas mais de idade, né? Geralmente os homens usavam muito para colocar no bolso. Então, hoje em dia também vende. O que que você vai fazer? Você vai colocar o seu pistilo ali no meio e vai girar ali, né? Vai girar essa peça, né? Esse pistilo com o movimento da escovinha. Tá vendo? A escovinha que tá ali em cima é a que tá girando. Então, conforme você vai girando, gente, ele vai fazendo essas marcações. Gente, fica muito, muito, muito natural. Vai atrás dessa escovinha. Eu paguei R$ 3 em cada, né? Mas eu acredito que você pode achar até em lojinha de 99, porque é uma escovinha muito antiga. E olha que top que fica, gente. Fica muito legal. Você pode usar essa ideia para pistilo, para fazer miolinho de flor, né? Faz as bolinhas e faz esse movimento. Fica muito lindo, gente. Olha, eu vou pegar aqui para vocês verem. Olha que lindo que fica. Olha, olha o detalhe desse pistilo, né? Por mais que seja branco ali a massa, você consegue ver que ele tá bem trabalhadinho, né? Então, essas duas escovinhas, gente, dá para você fazer pistilo, miolinho de flor sensacional, tá? Então, agora você não tem mais desculpa para não fazer a aulinha do copo de leite, porque essa dica aqui tá muito mamão com açúcar, né, gente? Ó, eu dei aquela outra aulinha do pistilo do copo de leite, né, que foi a primeira que eu fiz, foi até o que eu usei realmente para fazer o meu copo de leite. E depois que eu fiz o meu copo de leite, aí eu lembrei da foto da Rosimeira, que a Rosimeira postou lá. Eu falei, ah, não acredito, por que que eu não lembrei disso antes? Né, eu teria facilitado bastante. E ele chegou no tamanho de 9 centímetros, depois desse processo que eu passei na escovinha ali de cabelo. Aí eu vou fazer mais uma aqui pra vocês, gente. Eu gostei, viu? Ficou muito legal. Eu acho que essa ideia aqui dessa escova de cabelo aqui, esse pentinho, né? Não sei se é um pente, se é uma escova, mas eu vou considerar que é um pente de bolso, né? Ficou muito top, gente. Ficou muito, muito top. Lembrando, lógico, que o biscuit ele reduz um pouco, né? Então você não pode deixar ele muito fino e nem muito pequeno, né? Porque você sabe que ele vai reduzir um bom tantinho ali, né, gente? Aí eu vou fazer mais um para mostrar para vocês, porque eu gostei, achei muito legal, gente. Valeu apenas meus R$ 6 de investimento nessa escova, porque quando eu tiver com pressa, ela vai me salvar, gente, vocês podem ter certeza. Aí aqui fiz o mesmo processo, tá? Enfiei esse araminho aqui da internet, né, para fazer mais um pistilo e vou deixar ali, porque eu vou bolar algum arranjozinho aí mais pra frente com dois copos de leite. Eu tenho mais duas massinhas ali que eu fiz do alguns anos atrás, de outro jeito, mas qualquer coisa eu vou usar ela também. Aí aqui, gente, ó, enrolei. Agora eu venho de novo com aquela escovinha. Ela é tão legal, gente, que tá até o lugar de você encaixar a mão, tá vendo? A de baixo eu encaixo a mão e essa primeira aqui eu não encaixo porque eu preciso fazer esse movimento de vai e vem.
Então, ó, não tem segredo, tá? Só você manter uma leve pressão sobre a massa de biscuit e você vai girando esse pistilo, tá bom, gente? Ó. Aí, toma cuidado para não apertar demais, né? Para não ficar tão furado assim e grudar na escova. Ó, tem a mão um pouquinho mais leve, né? Delicada, mas fazendo uma leve fricção ali pra ficar bem assim texturizado. Fica um biscoito texturizado, né? Na realidade, ó. Gente, fica muito legal. Eu gostei bastante mesmo, gente. Eu fiquei abismada como ele ficou bonito. Olha, super fácil, super prático. O meu eu vou deixar secando em cima de uma esponja, né? Pra ele não ficar muito reto. Porque a esponja é mais macia, então não vai amassar ali. Tá? Mas dá pra você deixar em pé também pra secar, né? E olha aqui, gente, o resultado final. Olha que lindo que ele fica. Fala sério, se não tá sensacional essa ideia dessa escovinha, gente. E Rose, obrigada por ter postado lá no grupo, né? A ideia é muito, muito top, muito legal. Gostei bastante. Eu acho que as meninas vão aderir, né? Eu acho que essa escovinha não deve ser tão difícil de achar aí nas cidades. Mas se você fizer, me manda, tá bom, gente? Beijos, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.